Entrei de novo. Agora vai. Tenho certeza absoluta. Bom, para quem tá entrando agora, é a minha última live. Enfim, eu comecei novamente porque tava muito ruim. A internet tá melhor agora? Me digam. Eu tô falando com alguns fãs porque hoje a gente celebra o Tiros Day, para quem não conhece, a Tirolândia, este reino mágico e fantástico, onde. Tá bom? É o meu celular mesmo, gente. É a Tirolândia, esse lugar fantástico onde os tirolipos, que são os fãs, se reúnem. E hoje é o Tiros Day, que celebramos este amor, não é verdade? Agora foi. Vou ligar aqui. Quem será? Quem será a minha próxima vítima? Oi, Olá, tudo bem? tudo? Como é que você tá? Tô bem, você? Tô bem. Queria agradecer por toda a força, todo o apoio que o acesso me dá sempre, viu? A gente fica muito agradecido e a gente agradece por tudo, por todo o carinho, amor e respeito, porque não é fácil, mas a gente agradece muito sempre. Eu sei, eu sei. Eu acompanho e vocês estão ali sempre presentes, sempre postando as coisas, sempre divulgando os meus trabalhos. Então eu preciso agradecê-los sempre, tá? Obrigada por tudo. Feliz Tuesday! Obrigada. Beijo, meu amor. Beijo. Tchau. Tchau. Vamos ver quem mais tem aqui para eu encher o saco. Ainda bem que eu vi a Cecília bonitinha, bem. Ela que não me viu direito, mas eu tava vendo bem, bem, bem. Faz gráfica. O Fábio Porchat. Você tem o quê, Fábio Porchat? Tudo bom? Eu amo que às vezes pessoas entram aqui. Eu não sei se as pessoas entraram de porque clicaram sem querer ou porque entraram mesmo. Eu já entrei em várias lives sem querer. E aí aparece ali, a Sofia entrou, e aí eu saio. Eu entrei numa live. Eu tava. Ah! Peraí. E aí? Olá! Tudo bem? Você agora é o rei das lives? Ai, meu Deus, Ai, agora eu você faço não tá se live. aguentando. Eu tô acompanhando porta. Vocês estão dando um jeito maravilhoso, né, de A gente tá fazer. conseguindo. A gente até tem sketch gravado, a gente poderia passar até o final de junho, tem sketch gravado. Caraca, mas É. vocês decidiram não. Mas não, a gente continua lançando os que a gente tem gravado, mas a gente também decidiu fazer conteúdo que fale sobre esse momento que a gente vive, porque no fim das contas o povo também quer dar risada disso, né? Pois é, eu fico super em dúvida, assim, de conteúdo de entretenimento, sabe? De não parecer muito, muito aéreo, sabe? Muito não conectado com o que está acontecendo, mas eu percebo que as pessoas querem dar risada também, né? É porque tá todo mundo falando de corona o tempo todo. Você liga em Pois todas as emissoras, é corona, é corona, é corona, é corona. Então a pessoa também quer dar uma certa risada do corona mesmo. é. Pois é, você tá em casa? Eu não tô gravando, tô aqui, ó, gravando. Que história é essa, Porchat? Ai, mentira! Só que Mas eu tô como é que gravando tá? na verdade, não. Obviamente, não tô gravando com plateia nem com convidado, eu tô gravando Sim. só as aberturas do programa, porque agora eu tô fazendo um programa reprises especiais, então são programas temáticos. Entendi. Aí você tá gravando as chamadas. Aí eu tô sozinho aqui, ó, no estúdiozinho do GNT, que na verdade não é o estúdio, é uma salinha do GNT que tem aqui, onde eu tô Maravilhoso. gravando. Aí no intervalo de uma gravação e outra te vi aqui, resolvi passar pra dar um oi. Arrasou. E o papo de segunda? Papo de segunda, eu tenho ido pro estúdio, você vê que eu virei o bucha do GNT, né? Pois Eu tô indo pro é, e a estúdio. galera tá em casa, né? O João, o Emicida e o Francisco ficou em casa, eu fico no estúdio, porque é mais fácil. A gente viu que para botar o programa no ar, eu estando no estúdio ou fora do estúdio, a gente usar o mesmo número de pessoas da produção. Então eu falei, Entendi. ah, obviamente, a mais comigo. Então eu resolvi ir porque é muito melhor para a produção que eu esteja ali, é mais seguro de que vai dar tudo certo. E como eu Entendi. estou super confinado em casa, só saindo especialmente para isso, de máscara. Agora eu estou sem máscara, eu estou falando com você, mas ela está ali separadinha. Então eu estou me Sim. preservando super.
Sim. Ai, que bom por continuar produzindo os conteúdos maravilhosos. E a Muito gente... bom. E você fica bem aí, tá? Tá bom. Beijo pra Obrigada. eles. Bom Tchau, tchau. trabalho. Amei que você participou. Conte comigo. Até. Beijo. Ai, eu assisto tudo do Fábio. Que demais, fiquei feliz. Ruth, Cleia. Entrevista o embaixador. O embaixador é Gustavo Lima? Imagina, eu entro com o Gustavo Lima na live. Pera aí. Urban, Lídia. Maristela, como é que você tá? Gente, peraí, eu já sei. Cadê? Agora mais uma pessoa. Ai, Olá! meu Deus! Olá! Tudo bem? Tudo bem contigo? Tudo ótimo, tá em casa? Tô em casa, e você? Tô em casa Também, né? também, confinada, né? Infelizmente, mais branca que o Edward Cullen, com Não, eu certeza. tô realmente. Já não via sol antes, né? Eu Agora ainda também. tem uma. A minha casa, como é primeiro andar, não bate muito sol. Tem uma janela que bate sol num período que eu nunca fico nesse sol. E aí. Aqui também, eu só tô no sol agora porque tô na janela, realmente, porque. Mas tem que tomar. A gente tem que Sim. tomar vergonha na cara e tomar sol. É importante. Tô precisando de vergonha na cara. E para malhar também, eu não tô fazendo Sim. nada. Você tá conseguindo fazer atividade física? Consigo, todo dia de manhã. Consegue? Ai, que Consigo. bom. Pelo Parabéns. menos isso. Parabéns. Eu vi que tem um yoga todo dia 7 num perfil. Vou até fazer, daí eu, qualquer coisa eu falo para vocês, porque falaram que é muito bom. Pronto, Para liga pra começar a gente fazer. também. Meu amor, obrigada, viu? Beijo, obrigada a você. Obrigada por tudo. Beijo. Beijo. Júlia. Quem mais? Cleide Marcelo, Gabi Friele, Cauã. Oi, Hanna. Agi, eu tô tomando vitamina D em cápsula. Eu também tomo. Só que parece que o efeito real, eu não sou médica, mas parece que você precisa tomar sol natural, que o efeito da vitamina D é só. Em cápsula não é 100%, a gente tem que tomar. O acesso achei fitness, mas acordo. Mal acordo para estudar, pois é. Você conversa aleatório e sai ligando pro povo, vai matar o povo de nervoso. A Doralice, treino todo dia, parabéns. Eu vou começar a treinar. Essa história do yoga eu acho que vai ser bem legal. Um perfil, até que o Diego Montes me passou ontem, que ele fez, ele adorou ontem, e ele me passou um link desse Instagram desse professor, e quem sabe não me dá um ânimo, né? Nayandra Ribeiro, oi pra Suíça, oi. Peraí, deixa eu ver aqui. Quem mais que eu posso? Minha filha, no caso, a autoestima não tá tendo, Caroline. Pois é, a gente tem que se cuidar. A autoestima vem um pouco daí também, não necessariamente de como a gente está por fora, mas quando a gente se cuida, a gente vai fazendo esse carinho, a gente tem esse autocuidado, autoacolhimento, a gente fica melhor, sabe? Não necessariamente isso se reflete no nosso exterior, mas só de ter esse alento, esse calorzinho que nos alimenta aqui dentro, a nossa autoestima já melhora. Cadê o filho do Paco e da Preta? Tá no escritório. Peraí, vou ligar mais aqui. Ai. Não consigo. Oi, um beijo pra Irlanda. Beijo, a minha prima mora na Irlanda, em Cork. Lima. Lima Nath, amo seus podcasts. Deixa eu ver aqui. Quem que a gente pode chamar? Ai, já sei. Portugal assistindo você, Nathalie Yo. Olá! Sofia Abraão.
Primeiramente, cadê a live de Rebelde? Aqui. Ah, gente, por que, que eu fui brincar com isso? Não, eu viajei. Porque a gente tava zoando isso há um tempo, né? Com o negócio de Rebelde e com deboche, não sei o quê. E aí, quando me perguntaram, eu falei, todo mundo vai entender que é uma grande piada. Só que... Desculpa, eu sou muito fã. Não dá, eu não aguento. Mãe! Nossa. Ai, a minha mãe! Ah! Meu Deus! Tudo bom? Te amamos todos. Ah, muito obrigada. Obrigada. Delícia. Estão se cuidando? Chorando. Hã? Estão se cuidando? Ai, trancadas, né? Trancadas. Eu o dia inteiro aqui junto em casa. Pois... Desafio, mas é isso. Família unida sobrevive a uma quarentena, né? Se não sobreviver à quarentena, não sobrevive. Pois é, aí separa do marido, da esposa. Agora é a prova de fogo. Nossa, aí. Ai, mas obrigada, tá tudo na paz, graças a Deus. Ai, obrigado você por todos esses anos aí de... Minha mãe sabe, né? Que ela que autorizava eu ir, que eu era uma criança. Uhum. Ficar 10 horas na porta da Globo aqui em São Paulo. Nossa, gastar dinheiro. Pois é. Comprar bichinho. Inclusive, ó, a culpa dos presentes. Ó, ela sempre chegava de última hora pra mim, ó, leva pra Sofia. Ai, maravilhoso. Leva um bichinho de pelúcia. Muito obrigada. Mas obrigado por tudo, viu? Um beijo, muito obrigada. Beijo, obrigada. Tchau, até tchau. Mais. Até mais, beijo. Ai, fofo, com a mãe. Tá travando de novo? Não, alguém me falou que tava travando aqui. Nath Pegas queria o fandom de 2014 de volta. Eu vou chorar. A imagem voltou a ficar ruim. Desligar. Eita, peraí. Essa foi engraçada. Qualidade ruim de novo. Olá! Ai, meu Deus! Yasmin, você foi a melhor. Me liga, porque eu acabei de lavar o cabelo. Pois é, eu acabei de lavar mesmo, real. Eu amei. Ai, minha imagem tá ruim de novo. Não, tá dando pra ver. Tá dando pra ver? Ai, que bom. Você tá bem? Nossa, meu coração tá acelerado. Eu tô bem, e você? Tá tudo bem. Então, estamos aqui em casa. Nos tem que cuidando. Se cuidar. Pois é, você tá podendo ficar em casa? Tô. Ai, que bom. Que bom. Ai, eu te amo muito. Obrigada por tudo, viu? Espero muito que a gente se encontre ainda. Tá bom, vamos nos encontrar sim. Quando passar tudo isso, a gente se encontra. Tá bom, beijo. Tá bom. Beijo, meu amor. Obrigada. Beijo. Melhorou? A da Yasmin foi maravilhosa, né? Me liga, eu lavei o cabelo. Rosângela, um beijo, Maria. Cadê todo mundo? Gente, esse quadrinho aqui é da minha avó. Eu peguei vários quadros da minha avó essa última vez que eu fui pra Jacareí. A minha avó pintava muito. Ai, essa. Pronto, vou colocar mais uma. Irã, depois fala comigo. Fica aí. Peraí. Ai, caraca, travou aí? Não. Não? Não. Duvido que você vá atender. E aí? Olá! Tudo bem? Tudo ótimo. E aí, gata? Eu estava compondo aqui agora, 2 horas compondo sem parar. Eu vi que você postou agora no seu Insta. Postei uma música nova. Oi, gente, tudo bom? Muito e legal. Aí? E aí? Gente. E aí, Salão? Amor, não sei se você viu que eu brinquei com o povo que ia ter live do Rebelde. E aí o povo surtou, saiu num monte de lugar. E era uma grande brincadeira, não vai ter live de Rebelde. Coisa. O Irã assistia, gente. Preciso te entregar. Ah, claro, deixa eu falar uma coisa. Minha irmã mais nova, Isabela, era tipo muito fã. Ela é muito fã. Quando ela viu o vídeo que você fez pro meu videoclipe lá, eu mostrei assim, eu fiz algo que gravou. Ela paralisou assim, ela fez.
Você conhece ela? Ah, falei, conheço. Bonitinha, vai. Bonitinha. Qual o nome dela? Vivi a Bela, vou dar um susto. Peraí, peraí. Bela. Dê oi. Oi! Olá! Prazer! Fala com ela! Era funk! Estamos todas filmadas, não, não, não! Maravilhosa! Sim. Maravilhosa! Desculpa demais! Ô, amor, quando é que você vai lançar o seu clipe? Então, ó, eu vou lançar um single com o Tom Veloso no dia 7 Legal. De maio agora. Tá. E aí no dia 28 eu vou lançar o disco e aí vai sair nosso videozinho ali, zoando e tal. Tudo que ah, está no mundo. Participamos do clipe, do vídeo, todos em casa, obviamente, né? Longe da gente. Avisa depois da gente, tá? Como você tá? Tá por aí de boa, tá bem quarentenada aí, tranquilona? Aqui, presos, eu acho que já tem mais de um mês, né, que a gente não sai de casa. É, quase 40 dias que a gente não sai de casa, é meio desesperador, né? É, mas é isso, né, a gente vai passar por isso aí, vai ficar tudo bem, viu? Ó, um beijão, muito bom te ver, viu, amiga? Depois avisa Pega sua live aí, viu? Tá bom, meu amor. Se fala. Beijo, beijo. Tchau. Tchau. A irmãzinha dele, fofa. Não falou nada, ficou com vergonha. Tímida. Deixa eu ver mais. Cadê? Me ajuda aqui, Clippers. Se não aparecer isso aqui, parece uma cara. Acho que aparece. A Rafaela, você veio ligar para uma aluna outra filha, eu já liguei. Olá, ai, Gabi. Deixa eu aumentar, ficou baixo, peraí. Pronto. Tudo bem, meu amor? Tudo, e você? Tudo ótimo, nossa, se cuidando. Eu tava assistindo um filme para fazer trabalho da faculdade, aí eu venho assistir a live. Então volta para o seu trabalho da faculdade, que é muito mais importante que essa live, afinal de contas. É verdade, tô zoando. Ah, meu amor, tô ligando pra te agradecer por tudo, viu? Obrigada. Agora é minha vez de falar obrigada. Ah, fala. Pode falar. Eu não, acredito. Pode falar. Ah, não, é não, isso. Hoje não, é que eu tava falando. Eu tava falando no Twitter, né, que depois de 9 anos, tipo, é muito diferente ver tudo. Porque antes eu era muito mais surtada, era muito mais... Aí hoje em dia é legal ver, porque faz parte, né, de, tipo, você fez parte de toda a minha, tipo, sair da adolescência e tá entrando na vida adulta, então você fez parte, porque desde 13 anos que eu sou fã, então, em todos os momentos fez muita parte, então eu fiz muita amizade por sua causa, teve muita treta também, mas acho que isso acontece, né, porque vai... Sim. A gente faz amigos, depois a vibe acho que não bate mais e vai mudando e a gente vai crescendo. Mas a gente vai mudar isso, eu ainda espero e tenho fé que a Tiro Land vai ser um mesmo só da paz. Sua fé é muito grande, então, mas... Minha mas... fé e esperança aqui é a última que morre. Realmente. Você ainda tá na parede. Ah, meu Deus. Ainda gosto de você um pouco. Obrigada. Muito obrigada. Um beijo, meu amor. Obrigada por tudo, viu? Você. Beijo. Beijo. Eu já sei quem que eu vou chamar agora. Peraí. Tem como buscar? Peraí. Cadê ele? Aqui. Meu Deus. Olá! Gente, olha a minha cor, olha como eu tô moreno. Você está muito bronzeado. Ai, olha, muito. Desculpa, mas eu tô com muita inveja de quem tem piscina em casa nesse momento. É, eu reconheço os meus privilégios. Nossa, que delícia. Eu tô aqui querendo pegar um sol, bate uma fresta de sol em uma janela da minha casa e a gente... Não, tô pegando nada de sol. Eu provavelmente vou sair dessa... quarentena um pouquinho fora de forma, mas o meu bronzeado vai estar incrível. Não, seu bronzeado tá melhor que nunca. Você tá fazendo atividades físicas? Ah, eu fiz uma época aí dessa quarentena, mas foi num outro momento. Agora eu tô preocupado em fazer nada, pegar sol.
Gente, a gente começou nessa quarentena muito tipo, vamos gerar conteúdos e vamos fazer isso e aquilo. E acabou que não tá sendo tão produtivo assim. Pelo menos na minha quarentena. Tudo não, eu não quero nada. Eu tô assim também, tipo, ai. Ai, vou dormir até 3 da tarde. Eu prometi uma live aí. Eu tô devendo, mas eu não. Eu preciso primeiro reunir música, pensar em que eu vou cantar, o que eu vou fazer. Ah, mas... uma live musical. É, uma live musical mesmo. Tem que fazer. Mas eu tô aproveitando também pra compor muito. Eu tava, inclusive, agora terminando um esboço de uma música que eu fiz. Eu quero ouvir. Vou te mandar depois por WhatsApp, no nosso grupo. Temos um grupo, gente. Temos um grupo, basicamente, para falar sobre Big Brother, mas a gente expande para várias temáticas da vida. Exato, exatamente. A gente, tá usando Big Brother para entender o universo. Exatamente. Etc. Amor, beijo. Beijo pra todo mundo aí. Parabéns pelo dia de vocês, que eu fico só acompanhando. Vocês são incríveis mesmo e a sua merece tudo isso. Obrigada, amor. Depois a gente se fala. Beijo. Tá bom. Beijinho. Beijo. Nosso grupo é babado. O grupo do nosso WhatsApp sobre Big Brother. A gente fala bastante. A gente é bem participativo. Agora eu não tô conseguindo. Eita, virei a câmera. Pronto. Vamos ver quem mais. Achei um pra ligar. Tô adorando isso. Olá! Como você está? Cabeludo! Meu Deus, eu tô. Deixa o cabelo crescer agora. Tudo bem? Meu Deus, que saudade. Eu tava aqui comentando hoje no grupo do Bem Pobres. Manda um beijo pra eles, porque senão vão morrer. Bem Pobres. E aí a gente tava mandando as fotos de quando a gente conheceu você. Época de 2012, quando eu fiquei na porta do Midas. Com a Élica, inclusive. Nossa, mandei as fotos pra ela. A Élica tá assim, ó. Sim, a gente... Nossa, que saudade. Não, não tenha vergonha do seu passado, hein? Aí a gente tava lembrando também das brigas. Quando você deu um follow na Natália, a gente ri muito até hoje desse negócio. Nossa, a gente se diverte, mas que saudade. Gente, foram muitas histórias. Muitas histórias. Que, nossa, tô até tremendo aqui, ó. Ai, sério, mas só pra dizer que eu te amo muito, muito feliz por estar esses 9 anos com você. E que você me ajudou muito, né? Sempre me ajuda. Ah, tô quase chorando. Obrigada, viu? Eu que tenho que agradecer. Eu que agradeço. Ah, e agora, pelo amor de Deus, liga pra Tayane, porque ela tá sofrendo aqui nos comentários. Tá bom, vou achar ela. Beijo, te amo. Beijo, obrigada, meu amor. Beijo. Eu amo. Cadê? Jéssica, um beijo. Gabs, Blenda. A imagem tá ruim de novo? Tá ruim de novo? Mas vai voltar. Vai voltar, a gente tem fé. Tudo que a gente tem é fé. E aí, vamos falar sobre Big Brother? Não, não vou falar. Porque isso gera muita polêmica. Eu sou uma pessoa que eu não gosto de me envolver em polêmica. Alice... Ana Vitória. Sofia, eu estava vendo Rebeldes. Tá legal? Tá sendo uma experiência boa. Ô, Manuela Noêmia, beijo para TLNE. Um beijo. Bárbara G. Bueno, Thelma Campeã. Amo a Thelma. Não tá... Tem aqui? Tem. Essa? Isso. Não. Essa? Aí, agora sim. Mariana Campeã, o Ribeiro falou. Já ouviu o álbum da Dua Lipa, Isa? Eu só a música da Manu mesmo. Eu preciso ver as outras. Ah, não, é Physical, é muito boa. É Physical, não é o nome. T
te cuido, Sofia. Tô aguardando aqui pra essa pessoa que eu estou ligando. Everton, um beijo pra Recife, um beijo pra Pernambuco. A Bai 4410, ou Bai. Rafa campeã sem dúvidas, que ser humano incrível. Eu amo também, maravilhosa. Tá aguardando que ela não tá conectando, eu acho. Ou ela não quer me aceitar. Dá pra escolher outro? Não, aceitou. Tudo bem. Eu tô sendo muito ignorada nessa live. Oh, cadê o Sérgio? O Sérgio tá lá no... No... Tem bastante. Quer ver? Vem aqui, por favor. A minha solicitação não tá abrindo. Lembra que às vezes dá... Ó, aqui. Eita. Peraí. Agora eu pus um troço aqui. Luca, um beijo. Vanderlei, um beijo pra você. Tô achando aqui. Aqui. Será que essa pessoa vai me atender? Que às vezes a pessoa não me atende. Meu Deus! Olá! Oi! Tudo bom? Tudo, e você? Tudo ótimo, tá em casa? Tô. Nossa, tô tremendo. Não trema. Hoje eu tô ligando pra agradecer vocês. Ai, meu Deus. Ai. Que era aquilo? Bolo. Entendi. Um bolo na quarentena. E a Élica comprou um ovo de Páscoa pra gente. Delicioso. A gente recebeu. Ah, e vamos... Aquela que não tem nada a ver, né? Mas vamos aproveitar, já que você está aqui... Pra falar que essencial tudo que vocês receberem na quarentena, Sofia. Essencial engordar na quarentena. E tudo que vocês receberem de fora, passem água sanitária, álcool, deixa 24 horas pra fora de casa, se der pra deixar pra fora de casa, porque a gente precisa se proteger. E, cara, eu não tô conseguindo fazer nenhuma atividade física, só que eu já tô ficando dolorida. Tipo, eu tô fazendo com as suas lives apenas. Ah, então você fez duas vezes em um mês. Duas vezes. Entendi. Sendo que a primeira você não fez, você tentou a segunda. Sim. Entendi. Entendi. Tá bom, você tá pior que eu. Mas a segunda foi. Isso que importa. A segunda foi. Tá bom, eu vou fazer. Que eu preciso tomar vergonha na cara e fazer. Exatamente. Fazer as lives pra eu fazer também. Tá bom, Gi. Obrigada por tudo, viu? Obrigada, Su. Te amo. Um beijo. Fica bem. Beijo. Beijo. Deixa eu ver aqui. Aqui. Eu vi uma coisa muito engraçada que... Não foi? Não. Que uma pessoa fazendo, tipo... Eu quando não sei a... Não tá indo. Eu quando não sei a resposta da... Aqui? Tá vendo? Eu clico num vai. Ah, foi. Eu quando não sei a resposta da pergunta, eu fingo que travou assim. E aí... Mentira! Olá! Socorro! Tudo bem, meu amor? Como é que você Sofia, está? Chocada! Chocada com o quê? Menino, eu tô tremendo! Cara, nem parece. Me conhece há 15 anos. Parece que eu te conheço, amiga do céu. Ah, meu amor. Olha, tô ligando. Você para de bobeira. Tô ligando pra te agradecer pessoalmente. Ai, meu amor, eu que te agradeço. Eu te agradeço por tudo, tudo. Por sempre estar presente, pelos amigos que você me deu. Por tudo mesmo. Você, olha. Ai, gente. Obrigada, viu, meu amor? Fica bem. Se cuida. Você tá... Cuidado Élica, aí que você puder. Vou tomar você, Élica e Sérgio também. Se tá cuidem bastante. Estamos presos aqui, mas estamos bem. É bom, né, amiga? Tomar um... colocar a mente em dia. É isso. É isso. Obrigada por tudo, viu? Te agradeço. Beijo, meu amor. Meu amor.
Oi, Ana Maíra Castro, Blenda. As pessoas às vezes ficam exaltadas na minha live. Sebastian Bayou, Sofia, I love you. Vou dar uma música enquanto isso. Ai, eu vou. Vocês gostaram do Não Fala Nada? Aqui? Deixa tudo assim por mim. Ai, tá carregando! Olá! Sofia, manda um beijo pro Tegas. Tegas, um beijo pra você. Como é que você tá? Tô nervosa, tô nervosa. Não vou mentir que eu tô nervosa. Tá, calma, respire. Você lembra de mim? Acho claro, que claro que eu lembro. Lembro de todos. Nunca esquece. Tô nervosa. Tô acreditando. Fala alguma coisa, o que vier à sua mente, sem palavrões e sem coisas pra maiores de 18 anos. Temos crianças vendo essa live. Eu não sei o que falar. Tô nervosa. Respeita esse momento. Olha, tô te ligando pra te agradecer por tudo, viu? Obrigada, te amo muito, tá? Tô com saudade. Tá? Também. Quando passar tudo isso, a gente se encontra. Sim. Sofia, olha só, você pode ligar pro Renan? Eu vou achar ele aqui. Tá bom. Beijo, fica com Deus. Te amo. Tudo bem, meu amor. Beijo. Obrigada por tudo. Cadê? Tem que achar. Tem muita gente. De nascimento, sem palavrões. Aqui. Achei quem eu queria. Não só quem eu queria. Não queria muito, mas já fui pressionada nessa live. Preciso ligar pra essa pessoa. Que não tá me atendendo. Aí se não me atender também, olha, aguardando conexão. Acho que sua internet tá pior que a minha, que tá ruim. Giza Leal, um beijo. Jussiele, um beijo. Ian, Dudinha, Josiela, acho que não tá rolando. Renan, você não tá me atendendo. Eu tô tentando aqui falar com você, Renan. O ao vivo tem dessas, né? E a gente tem que... Gente, olha isso. Eu cortei meu dedo cozinhando. E foi triste, porque... Quase... Eu tava cozinhando, tava fazendo uma salada. E aí eu cortei... Tava segurando o repolho, eu cortei e eu senti a faca cortando, tipo, cortando carne, assim. Não foi nada, foi bobeira, assim, sangrou muito, mas eu comecei a minha pressão caiu na hora, aí eu vim aqui batendo com a Télica. Você pode terminar a salada? Assim, em tempo de desmaiar, deitei no sofá e fiquei... respirando, apagada. E eu queria ser médica ainda. Eu não sei em que momento que eu tomei essa decisão na minha vida. Que eu tinha essa vontade. Aí a Mestre Cuca se cortou, cortando o dedo, fazendo comida. Pois é. E quase desmaiando. Aí a Elika terminou tudo pra mim. Eu tive que ficar no sofá um pouquinho mais. Depois voltei. Mas agora eu não vou poder lavar a louça. Que triste, né? Agora, eu não, infelizmente, não vai... A louça é aquela que inventou, né? Cortou nada. Ai, peraí. Ai. Eita. Mais um. Olá! Oi, sou. Você se arrumou aí rapidamente? Oi?
Você se arrumou rapidamente? Rolou um... Ai, eu tinha colocado uma blusa. E aí eu fiquei, ó, desde o começo e você não chamou. Ai, que dó. Ô, meu amor, você tá bem aí? Ai, eu tô bem, você? A Mariana entrou. Tô ótima. Tô aqui, eu tô não acreditando. Presa. Você tá em casa? Ah, eu tô. Já faz mais de um mês, quase. Eu tô surtando. Você tá surtando? Olha, eu vou te confessar que eu fico preocupada, obviamente, com a saúde. Fico preocupada como é que vão ficar os trabalhos, porque a gente tá trancado aqui em casa. Mas eu, honestamente, tô ficando aqui em casa, tô dormindo até tarde. Tá assistindo muita série? Tô assistindo. Eu tô revendo o Walking Dead com a Ellie e com o Sérgio, que eles não viram. Ai, que maravilha. Não é o momento mais propício, né? Não é. Pra pensar em uma Mas se gosta, é isso que importa. É verdade. Dá um pouco de gatilho, mas eu acho que... Muito gatilho. Mas pelo menos a gente aprende, né? Caso alguma coisa aconteça. Claro, claro. Ai, meu amor, obrigada, viu? Imagina, obrigado você por tudo. Eu espero muito te conhecer. Tipo, não sei quando, não. Mesmo após essa pandemia. Mas, assim, eu queria muito te agradecer, porque, assim... Desde a minha época que eu morava em Brasília, depois eu fui morar em João Pessoa, depois que você me seguiu no Twitter, e até hoje a gente não se conheceu, que é o único meio que eu tenho, tipo, mais próximo de você é o Twitter. Sim. Desde, tipo, 2011, então, assim, eu queria muito te agradecer, e... Ai, não tenho nem palavras pra descrever. Ah, obrigado você. Deixa tudo passar que a gente vai se encontrar. Ah, eu espero que sim, tá? Obrigado por tudo. Obrigado por existir. Obrigada. Te amo, tá? Se cuida aí, tá bom? Também, meu amor. Beijo, meu amor. Tchau, meu bem. Tchau. Ai, eu vou fazer um negócio aqui. Será? Será que vai rolar? Cadê? Olá, tudo bom? Falta de respeito não me avisar. Eu acabei de correr. Você correu? Corri, meninas. Desci no condomínio com máscara. Com toquezinho para pegar vitamina D. Nossa, muito de perto. Vitamina D. E agora acabei de chegar. Falta de respeito. Eu podia não, mas você tá linda, amiga. Nossa. Nossa! O que você vai fazer hoje? Muitas coisas? Faxina. Faxina, arrasou. Vou dar uma lavada nos banheiros. Eu cortei o dedo, não vou poder fazer faxina mais. Ai, você fez de propósito. Você fez de propósito, eu não tenho dúvida. Avisa o Sérgio. Deixa eu falar com o Sérgio e com a Élica. Ah, é. Foi proposital. Não, é porque ninguém viu meu corte. Eu tô com esse negócio, ninguém viu. Ninguém viu, quero provas. Eu posso ficar aqui, vou ficar mais um mês com... Você cortou o dedo como? O João passando no espelho, ai, sabe? Ai, então, realmente. Deus. Tem menor habilidade de live. Menor possibilidade de live. Você cortou o dedo como? Na faca, cortando repolho. Ai, então, a faca sim. Muito afiada e eu senti a pele fazendo assim. Horrível. E aí a minha pressão começou a baixar. Ai, você não pode ver sangue, que dó. Aí comecei assim, desfalecer. Aí eu bati aqui, ai, você pode terminar a salada? Você pode terminar a salada, Élica, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Não, eu queria ser médica, né? Eu acho o máximo isso. Imagina. Eu tava super na minha área, não sabia. Tava super na sua área, formada em 16 temporadas de Grey's Anatomy. Gente, o Sérgio chorou de rir esses dias porque ele descobriu que, de fato, teve um menino no Brasil que foi preso, acho que em Curitiba. Ele tava dando plantão. Ele tava dando plantão e ele falou, eu sou formado em 15 temporadas de Grey's Anatomy. Com roupinha de médico. Maravilhoso, com estetoscópio, bonitinho. Maravilhoso. Gente. Eu não duvido. Será que a gente não pode se candidatar? Eu ia falar paid cardio. Só paid cardio, foi a única coisa que eu aprendi. Paid cardio. Paid OR. Tô com saudade de você. Eu também tô com saudade. Eu ia falar que a gente pode se candidatar nessa época de pandemia. Eles precisam de médicos. Será que a nossa formação basta? Eu acho que a minha formação basta. Eu acho que a sua também. Falando nisso, já tá na décima? Sexta. E eu não tô... Eu vou esperar sair toda pra assistir. Eu não gosto de ver picado. Mas você assistiu a 15ª.
Como é que termina a 15ª? Não pode falar, né? Pode falar. Depois a gente fala mais via 15ª. Agora eu vou esperar sair tudo pra assistir. Tá bem. Então tá, meninas. Te amo muito. Beijo, Élica. Beijo, Sô. Beijo, Sérgio. Beijo, Tirolimpos. Beijo, Felipe Durão, que tá aqui. O Felipe Durão tá aqui. Tá. O Felipe Durão tá aqui. Hoje é Tiros Day. Hoje é Tiros Zen? Day. Ah, Tiros Day. Uma grande celebração. Tiros Day. Ai, parabéns, Tiros todos. Parabéns pra você também, Sô. Obrigada. Muito. Daqui um mês, meu aniversário. Será que a gente vai estar em casa? Cada um na sua casa, né? Será? Não sei, vamos ver. Quem sabe a gente não faz quarentena direitinho, como já estamos fazendo. E aí a gente vê se já vai estar liberado, quem sabe, comemorar de máscaras. Tomara. Tomara. Então, amor, te amo. Te amo, até já. Você me tira ou eu saio? Como é que eu saio? Eu vou tirar, eu vou tirar. Beijo. Como é que eu saio? Desesperado. Me tira. Ah, deixa eu tentar ligar pra ela de novo. Tiro Zen, Mariana. É Tiro Zen? Oi, Lígia. Oi. Tudo bom? Bem, e você? Tudo ótimo, meu amor. Tá se cuidando? Tô perguntando isso pra todo mundo, porque eu realmente tô preocupada. Tô me cuidando. Tá em casa? Tô em casa. Comemorando o Tiro Zen? Sim. Tá lendo? Não comecei ainda. Tá a bom. Leitura, tem muito trabalho da faculdade ainda. Entendi. E como é que tá? Você tá tendo aula online? Aula online. E funciona bem? Eu tenho dificuldade um pouco com aula online, sabia? Tá funcionando pra você? É mais ou menos. A gente não é muito acostumado, né, com esse método de ensino. Pois é. Mas tá estudando? Tá conseguindo estudar? Aham. Uhum. Que bom. Obrigada por tudo, viu? Eu sempre, obrigada a você. Eu sei que você tá sempre perto, sempre comentando, me apoiando. Então, tô aqui pra te agradecer. Ah, Sofia, só uma coisinha. Fala. Manda um beijo pra galera do QG. Galera do QG, um beijo pra vocês. Obrigada. Obrigada, meu amor. Beijo. Bonitinha. Ela tá serena, super, né? Super plena. Super plena, maravilhosa. Yankee, como essa menina está calma, ela está calma. Gente, eu vou encerrar aqui e a gente continua mais tarde lá no Twitter, tá bom? Amo vocês e a gente faz mais algumas ligações lá pelo Periscope. Amo vocês, obrigada!